Hey, B, C, D, E, F, G, H. Hi, J, K, L, M, N, O, P. Q R S T U V W X Y, Z. Vamos repetir. Let's repeat. A, B, C, D. E, F, G, H, Y, J, K, L. M N O P Q R S T U V W X Y Z. Subscreve Disney Magic Toys para receber um novo vídeo mágico.